Pessoal, muito provavelmente essa é uma das últimas populações de jandaia do estado do Ceará. Elas estão localizadas aqui nas proximidades da foz do rio Jaguaribe. Veja só a família. Três animais, ó, brincando nessa carnaubeira. Deve ser ninho, com certeza, tá? E aí mostra a importância da proteção desses ambientes, desses animais em si, né? Que são extremamente perseguidos por traficantes, por pessoas que querem ter pets exóticos, na verdade nativos, silvestres, né? Seria o termo correto. Mas não estão dispostas a comprar esses animais legalizados. E aí uma pessoa que em geral não está disposta a comprar uma jandaia legalizada, ela também não está disposta a dar o tratamento que esse animal necessita. Então por isso que você encontra muitos animais sofrendo nas casas, em gaiolas pequenas, com alimentação incorreta, esse tipo de coisa.